Daniel da 17, sucesso com a mulherada. Eu sei que eu não sou tudo, amor, mas tu tá na minha. Da 17, sucesso com a mulherada. Eu sei que eu não sou tudo, amor, mas tu tá na minha. Te conheço como tal da Luizinha. I don't wanna fall asleep. Yeah, we still young. There's so much we haven't done. Getting married, start a family. Watch your husband hit his son. I wish he could leave, but I won't make it off this bed. I hope I go to heaven, so I see you once again. Estava em perigo, tinha